quê? Tempestade de areia! Tsunami de areia! Por aqui! Por aqui! Tempestade de areia! Peguei! Você prefere pedra ou papel? Tsunami de areia! Por aqui! Tsunami de areia! Tempestade de areia! Inútil! Vem comigo! Estimulava! Chute da sobração! Peguei! Tsunami de areia! Ajuda esse aqui! Round 2! Tomasse! Que tal? Você não faz com isso! Por aqui! Por aqui! Tempestade de areia! Por aqui! Por aqui! Como eu esperava! Por aqui! Você prefere? Não pode escapar! Tá na hora! Por aqui! Peguei! Tá na hora! Muito fraco! Peguei! Peguei você! Tá na hora! Prisão de areia! Zekazekage não é só um título. Enterro de areia! Vitorioso decidido. Já chega! Como Kazekage, eu não posso perder.